Sejam bem-vindos à final da UEFA Champions League. Iremos receber Manchester City versus Chelsea, a grande final da Champions League. Duas equipes gigantes em cenário mundial. Agora, obviamente, né? Não em cenário de títulos, mas cá estamos nós para essa final. É promessa de grande jogo aqui. Você vê o capitão De Bruyne do Manchester City. Os dois times vão entrando em campo para começar a ficarem perfilados para a execução do hino da UEFA Champions League. Com o hino executado, vamos para as duas escalações. Aí você vê a escalação do Manchester City, uma escalação clássica, né, que eles estão usando em toda a temporada. Agora a escalação do Chelsea. Vamos lá para esse jogo, um jogo muito grande. Aí você vê o destaque do Manchester City, o Sterling, camisa 7, 25 anos. E agora, o claro, né, Kanté também, camisa 7, bora lá. Vamos lá, vem, bola rolando, tá valendo, começa, o Manchester City começa com a bola, vai tocando o Walker, já faz o passe ali no Rodri na lateral, vem Abraham, desarmou, vem ele, não ameaçou entrar na área, mas não conseguiu, veio o cruzamento, Pulisic, barrado ali pro Mendy sai pro jogo, vem Sterling recuperar a bola aqui, faz o passe no Fernandinho quase sofre a falta ali, a bola no Mahrez, procura De Bruyne, fez o passe, Gabriel Jesus, uma Mahrez novamente, desarmado, agora vem Zouma fez o corte ali e conseguiu sair bem, põe o passe novamente no Zouma, vem tentando desarmado novamente, agora Fernandinho, vem De Bruyne, quase perde a posse da bola, vem ele, carregando, abriu o leque, mas não conseguiu, Zouma tava melhor, e vem Zouma, vem puxando pelo meio Chelsea, vai carregando Zouma, Vem ele, Mendy esbarrou nele, Mendy faz quase a falta, a bola ainda sobra, vem Giroud no cruzamento, era pro Abra, a bola sobrou, Giroud novamente vem pra batida, bola pra fora, Giroud é a primeira ameaça do jogo. Aí vem pra cobrança, Ederson, um tiro de meta, bola ali no Laporte, vai tocando a bola, Walker, passe no Mendy novamente no Walker, time do City ainda meio tímido nessa partida, mas... Por enquanto, 0-0. Vem aí, Giroud. Recuperou a bola pro Chelsea. Giroud fez o corte pra cima do Fernandinho. Laporte tava melhor. E vai saindo pro jogo, tocando com o Rodri. Rodri, passe no Mendy. Vai tocando muita bola pelo lado defensivo. Manchester City, Sterling. Tocou, Mahrez. Fernandinho. Acabou perdendo. A bola tava lá com o Walker. Conseguiu recuperar. Mendy, passe no Sterling. Mahrez. Ele puxa pelo meio, tentou achar De Bruyne que não conseguiu, Jorginho tava melhor, mas recupera a bola o Manchester City e De Bruyne deixa no chão o Jorginho. Vem De Bruyne, tentou o passe, não conseguiu, Zouma tava melhor. Zouma que tá dominando por enquanto esse meio campo, veio bola, Giroud, rolou bola mais atrás, Zouma novamente, ele tentou no Pulisic, Mahrez não chegou, vem Alke, Pulisic veio o primeiro Alke, a bola ainda sobra com o Chelsea Mount. Rolou bola, Pulisic novamente, vem ele, ainda a bola tá dominada, vem o Chelsea novamente, cruzamento, bola pra fora, não, tava impedido. Vamos lá, Laporte, Rodri pro passe, ali Bernardo Silva, De Bruyne, Bernardo Silva que ainda não apareceu muito nesse jogo, pra falar a verdade, a maioria do time do City não apareceu. E vem grande contra-ataque do Chelsea. Vem Abraham. Vem pro chute. Quase o gol do Chelsea sai. Por enquanto, o Chelsea que mais atacou. Por enquanto, o Chelsea tá rendendo mais perigo no jogo. Ederson. Bola mais atrás. Vem passe ali no Mendy. Ele procura o Walker. Walker no Rodri. Vem Rodri, Fernandinho. Cuidado aí, porque tem dois na marcação. Vem Mahrez. Tentou carregar, não conseguiu. Christensen tá com ela. E sai pro jogo, Pulisic.
Fez o corte para cima do Mendy, o passe é no Jorginho. Jorginho tentou, Mahrez estava melhor em condição para desarmar. E vem ele carregando pelo meio, vem Mahrez. Mahrez pedalou, vem ele. Vem ele, vem Mahrez. Essa é a primeira chegada do Manchester City. Quase, quase saiu um golaço do Mahrez. E aí vem para a cobrança o Mendy para o tiro de meta. Veio bola lá. Gabriel Jesus e Kanté. Deu melhor. Gabriel Jesus. Bernardo Silva. Vem ele. Puxando o ataque pela ponta. Bernardo Silva no cruzamento. É rasteiro. Tava melhor o zagueiro do Chelsea. Giroud ganha. Bota a bola no malte. Kanté. Kanté no malte novamente. A bola vai sendo tocada. Christensen. Vem ele. O Chelsea, por enquanto, sentiu o ataque do City. Tá meio tímido agora. Kanté. Fez o passe. Malte. Mas isso não... nada, ele vinha chegando, mas conseguiu. Mahrez veio lá no desarme e consegue sair pro jogo. Bernardo Silva, o passe no De Bruyne, vem De Bruyne, tocou bola no Bernardo Silva, vai disparando pela ponta. Bernardo Silva, rolou bola no De Bruyne, bola pra fora. É outra chegada do Manchester City, é outro Manchester City já sendo melhor que o Chelsea no momento. Vem, bola. Fernandinho tentou ganhar de cabeça, não conseguiu. Kanté tava melhor, vem Kanté, fez o passe. Jorginho, ele abriu o jogo. Giroud fez o passe no Abraham, não conseguiu. O Rodri desarmou, mas a bola ainda sobra com o Jorginho. Ele faz o passe no Abraham. Abraham, chute pra fora. É um jogo quente, é um jogo quente. Grandes oportunidades até agora, nada de gol. 0-0, permanece no placar. Vem Mendy, vem ele carregando o jogo. Sterling, fez a parede. A bola sobrada aqui no Mahrez. Mahrez, vem ele puxando pelo meio, fez o passe. De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne tenta achar a opção, conseguiu mandar uma caneta ali pra cima do jogador do Chelsea. Vem a bola, De Bruyne, De Bruyne, tem até espaço pro chute se quiser. Fez o passe no Mahrez, o Mahrez invadiu a área, a bola sobrada. Christian tava melhor. Kanté sai pelo jogo. Pulisic desarmado pelo Mendy, a bola vem chegando. Sterling tentou o passe no Mendy, não conseguiu. A bola vai sobrar com o Pulisic. É contra-ataque do Chelsea. Era contra-ataque. É ainda contra-ataque do Chelsea. Malte. Vem ele puxando pelo meio. Fernandinho desarma, mas é desarmado pelo Kanté. E vem Kanté. Vem chegando o francês. Uau, que melhor. E vai saindo o jogo. O City vai saindo pro jogo, mas termina o primeiro tempo. Por enquanto, 0-0 persiste no placar. E vamos lá, vem bola rolando no segundo tempo. Bola começa com o Chelsea, já que começou primeiramente com o Manchester City. Vem aí tocando bola o Chelsea. Mount fez o passe, ligação era pro Jorginho, mas a poste estava no meio. Vem o bola também, Zoma. Kanté fez o passe, Giroud, Walker no desarme. Sterling, vem ele carregando pela ponta direita. Sterling fez a ligação ali com o Mahrez. Mahrez abre o leque pro De Bruyne. De Bruyne tem a passagem ali do Bernardo Silva. Vai saindo para um grande lance. Bernardo Silva rolou bola mais atrás. Gabriel Jesus! Gol do Gabriel Jesus! É gol do City! Grande jogada do trio. De Bruyne, Bernardo Silva rolou bola mais atrás. E tem Gabriel Jesus! E agora está aberto o placar e, meus amigos, o Chelsea vai ter que sair se quiser recuperar esse grande prejuízo no segundo tempo. Mahrez desarma muito bem o Mahrez. Vem ele carregando, pedalou, vai saindo uma grande jogada. Mahrez cortou, limpou por cima, golaço! Gol! Manchester City! Mahrez de cavadinha, que golaço, que deboche! Se já tava ruim, 1-0 pro City. Agora imagine 2-0. O Chelsea vai pro tudo ou nada. Mas vem aí, vem Chelsea. Malte carregando, Mahrez novamente no desarme. O cara tá desarmando mais que volante.
Sterling faz o passe. Gabriel Jesus. Ele bota uma bolaça pro Bernardo Silva carregar pra dentro do gol. Vem Bernardo Silva! Gol do Manchester City! Bernardo Silva! O 3-0 do Manchester City, meus amigos. 3-0 em uma final é muito difícil de reverter. O City tá jogando demais. Bernardo Silva é o nome da emoção. Por enquanto, 3-0. Praticamente ele detonou todas as chances do Chelsea. Mas ainda tem jogo. Mas Mahrez, o Mahrez tá sendo o deboche desse jogo. De Bruyne vem aí. Vem cortando. Fez o corte e saiu Zoma. A bola vai sobrando. De Bruyne, Mendy. Primeiro conseguiu chegar, Mahrez sobrou com a bola, tá jogando demais, vem o passe, Sterling, mas Thiago conseguiu cortar, a bola ainda sobra, Sterling no cruzamento, afasta a zaga do Chelsea, a bola ainda sobra, vem agora com o Chelsea, Pulisic tentou sair pro jogo, mas não conseguiu, Sterling vai carregando todo mundo, ele invadiu a área, vai pintar o gol, vem cruzamento, passa por todo mundo, ninguém chega nela, a posse é do Manchester City. Grande jogo, grande partida do Manchester City, detonando toda a defesa do Chelsea. No primeiro tempo foi 0-0, mas por enquanto, grande jogo no segundo. Vem Gabriel Jesus, tentou o chute ali de qualquer maneira, não conseguiu, a bola bateu na zaga, vai sobrar. Evita o escanteio ali, o jogador do Chelsea, a bola vai sobrar, vem tirando a bola. Abraham tentou, Rodri tava melhor nela e faz o passe no De Bruyne. De Bruyne vai saindo pro jogo, fez o passe, Azpilicueta no corte. Kanté carrega o time pelo meio, fez o passe, é no Pulisic. Pulisic, Mendy primeiro e sai pro jogo o Mendy. Mahrez. Não conseguiu, né? Kanté faz o passe, Pulisic puxando pela ponta esquerda. Pulisic botou bola na frente, ó, que vai chegar. Não chegou, veio cruzamento, Laporte no corte. A bola veio, até rimou, Fernandinho, rola a bola, Laporte não chegou nela. Vem Abraham, tem a grande chance o Chelsea. Abraham, não é assim. Por enquanto, um grande jogo do City, um jogo tranquilo, posso dizer assim, do City, porque até agora as chances que o Chelsea perdeu são inigualáveis, né? Parece que não querem jogo mesmo. Fernandinho aí, perdeu a bola, Jorginho rolou bola no Pulisic, o Pulisic que tá sendo guardado no bolso de Mendy. A partidaça que Mendy tá fazendo, Mendy e Mahrez, é incrível. Vem aí, Jorginho, ele tem a chance, Rodri, fala a verdade, bota a bola pra lateral. Lateral pro Chelsea, Abraham vem pro cruzamento, Laporte não chegou nela, mas Ederson sim no cabeceio, viu ali, Pulisic, mas Ederson tava melhor. Fernandinho sai pro jogo com o Mahrez tá jogando demais, ele veio, cortou e liga direto o ataque com o Sterling na ponta direita que puxa já pra dentro da área, eita, vai driblar. É, tá ganhando de 3-0, realmente, né? Pode até fazer um deboche na cara do adversário. A bola no Gabriel Jesus. Ele rolou a bola no Bernardo Silva. A bola bate na zaga. É escanteio. De Bruyne na cobrança do escanteio. Vem De Bruyne. Cruzamento. Não, veio bola rasteira. Veio o passe. De Bruyne. Cruzamento. Agora sim, Sterling não chega. É tiro de meta para o Chelsea. E vem aí Foden, vai entrar no lugar de Sterling. Sterling que tava fazendo um furdúncio ali naquela ponta direita. Agora vem Foden, viu? Foden para o Manchester City. Vem para a cobrança aí, Mendy, do tiro de meta. 80 minutos, faltam 10 para o Manchester City se sagrar campeão da Champions. Vem bola. Vem o Gabriel Jesus, ele ganha lindo para cima. Vem a bola, Mahrez. Phil Foden, primeiro toque na bola, vem ele, Phil Foden, acaba perdendo a bola pro Tyrrell, ele bota a bola no Ziyech no Kanté, vai ligação direta pro ataque pro Abraham, Rodri no desarme, a bola não veio ali pro Gabriel Jesus, Azpilicueta perdeu a bola pro Bernardo Silva, ele vem pela ponta esquerda, Bernardo Silva, na marcação tem o Christensen, vem Bernardo Silva, rolou pro Gabriel Jesus, não chegou, James, bola no Kanté. Cantando o Jorginho. O Chelsea ainda muito tímido, mesmo levando de 3-0, ainda muito tímido para chegar no ataque. Mas vem eles, vem bola. Kanté perdeu a bola pro De Bruyne.
que veio bem. Vem aí, Mahrez. Bola no Phil Foden. Ele tá cheio de energia pra poder correr. Vem Phil Foden desarmado pelo Thiago Silva. Muito bem. Thiago, vem ele. Poucos acréscimos, meus amigos. Poucos acréscimos. Vem ele. Fernandinho no desarme. Bola lá no Foden. Que ligação de ataque. Viu o Foden no corte. Deixa o Thiago Silva pra trás. Vem, viu o Foden. Bola pra fora. Grande jogada do Manchester City. Até gaguejei aqui sem querer. Perdão. Bem, 90 minutos dados, praticamente já venceu. O City é campeão da Champions League, conquista seu primeiro troféu continental. Primeiro não, né? Primeiro UEFA Champions League. Termina o jogo. Manchester City, campeão absoluto em cima do Chelsea. Grande jogo do Manchester City, sem igual. Primeiro tempo muito tímido, mas o segundo tempo, meus amigos, não teve pra ninguém. O City detonou geral. Bem, pra quem não sabe, eu sou o Kevin Games, do canal Kevin Games, né? Eu sou o Kevin, do canal Kevin Games. E tô fazendo aqui uma parceria com o Lucas, narrando esse jogo pra ele. Tamo junto, valeu galerinha, até a próxima, valeu!